E não tem pallet aqui, eu vou ter que aplicar o clássico, galera. O clássico, Zedemon! Nossa, cadê o Spirit? Cadê o Dwight? Onde que ele foi parar, galera? Ele é um mágico! Feiza! Nossa, eu vou ter que usar a árvore. Vou ter que dar outro sushi. Ai, não aguento mais cheaters nesse jogo, velho. Não fez nada, ele tá de speed limit, irmão. Nossa, deixou 9-9 e abre o portão. O quê? Galera! É, mano. Alec quitou pro bobinha, velho. Ó o gatinho fazendo a boa pra mim. Ó o gatinho fazendo a boa. Não! O gatinho não fez a boa, galera. Não usa gatinho, uma merda. Gatinho é uma merda. Não usem gatinho, cara. Gatinho me enganou. Só sai daqui, mano. Zedemon. Yeah! Yeah! Agora ele esperou, que bonitinho. Ah, da popa? Ah, meu Deus, Ada. Meu Deus, meu Deus! Meu Deus! Meu Deus do céu! Upa o Bumpster lá, aquele. Meu Deus! Hein, cara? Não precisa ficar agachando aí pra sempre. Caramba, velho, olha o cheio, mano.
Bora, Gusta, eu travo, você toma catch. Perfeito. Cara, esse foi o double save mais clean que vocês vão ver na vida de vocês. Quem respondeu sim, parabéns, você acertou. O Robson foi o escolhido pra morrer, mano. Será que ele campa o Robson? Existe um mundo que ele não campa o Robson? Ou tenta um catch no gancho? E se o Myers fala, foda-se, vou tentar um catch aqui. Ele tá moscando, hein? Nossa, ele foi olhar o portão, mano. Eu conseguia ter salvado. Não esperava por essa. Essa save da ficha. Ele tava no gen ainda. Ele olhando pra baixo. Eu te amo, Legion fofinho. Eu te amo, Legion fofinho. Quero ver me cegar agora, tô olhando pra... Então ficou quanto? Doutor, what are you doing? Meu Deus, tô mal balançado. Eu pego esse vault? Não. Vou pular do tour. Nossa, pulei! Acho que ele deu double backs. Seis. Alright.
Thank you for the calling. Eu vou aceitar o Noed da W, ok? Tanca o Noed aí, Gusta! Oh! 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 Tanca o Noed! Oh! Oh!